quadrada. A gente aqui para passar um transporte. Pô, pode filmar aí, que é demais. Não tem interesse em esculachar ninguém. É simplesmente um procedimento padrão. Tá? Como eu falei, você vai querer ver depois, rapaz. Seu choque. Tá, o Maré, tá tudo bem com você? Tá na posição? Tá, olha pra pegueirão. Olha pra mim. Porque se cair pode abrir o dedo e quebrar o seu dedo. Nunca deixe evitar. Pega só um pouquinho para trás. Se você cair, pode cair lá na areia para evitar que você vai para trás. Olha todo mundo pro lado. Olha pro rei, todo mundo olhando pro rei. Ai, Vamos tirar uma foto aqui. Olha só. Galera. Tá todo mundo certo pra foto? Pronto, agora eu vou parar a filmagem que eu tô filmando.